Aqui também, né, nós temos um outro método, tá, de síntese de álcoois, só que ao invés de nós utilizarmos, na realidade, um ácido como um catalisador, nós utilizamos um processo que ele é chamado de oximercuração-desmercuração, tá bom? Segue aqui o processo de Markovnikov também, tá? Então, aqui eu tô mostrando a primeira etapa. O que que nós temos no sistema? Um alceno, ok? Eu tenho água no sistema, só que ao invés de utilizar um ácido como um catalisador, eu vou utilizar acetato de mercúrio, tá bom? Então, aqui nós temos a representação do acetato de mercúrio 2, tá? Então, esse mercúrio que tá aqui tá na forma de Hg2+, por isso que ele tá combinado com dois acetatos aqui, tá bom? Essa reação ela acontece, né? O meio reacional é uma mistura do alceno com o acetato de mercúrio e também o tetrahidrofurano, que é o THF aqui, tá? O que que acontece aqui na realidade, né? Nós temos aqui uma primeira etapa que vai ser decorrente, ok? Nós vamos ter aqui a ruptura dessa ligação dupla, ok? E aí, o que que é interessante vocês observarem? Depois eu vou colocar um outro exemplo, que essa reação vai estar um pouquinho mais detalhada. Mas o que que é importante vocês observarem? O acetato de mercúrio, ele é um sal orgânico aqui, né? Mas ele é iônico, então ele vai se ionizar. E se vocês observarem, quando esse ácido se ionizar, na realidade, um dos hidrogênios da água acaba se combinando. Ok? Porque vejam, acetato de mercúrio, nós temos dois acetatos, olha o dois aqui embaixo, ligados ao mercúrio. Então, quando essa espécie se ionizar, vai sair na forma de acetato, né? CH3COO-, e aí nós vamos ter a atração de um hidrogênio da molécula de água, formando o ácido carboxílico que está mostrado aqui, ó. E aí o que que acontece? Esse mercúrio, juntamente com outro acetato que está na reação, ele está numa forma positiva. Então, ele foi atraído para essa ligação pi, ok? E aí nós tivemos a ruptura da ligação pi e a adição do mercúrio. Pessoal, a mesma história da regra de Markovnikov. Quem vai estar positivo aqui? Não é mais o hidrogênio. Quem está positivo aqui é o mercúrio. Ok? Então, a gente segue a mesma questão. Então, a espécie positiva, ela vai entrar no carbono, digamos, mais hidrogenado para formar o carbocátion mais estável. Eu não estou mostrando aqui o carbocátion, depois eu mostro para vocês com mais detalhes. Mas nós temos que entender o quê? Esse mercúrio vem, atacou, formou um carbocátion, ok? Então, o carbocátion, a carga positiva está no carbono vizinho e, em seguida, nesse carbono vizinho, foi adicionado o grupo OH da água, ok? E aí nós vamos ter a formação desse intermediário, tá? A função dessa outra espécie que nós colocamos aqui, né? Essa reação ela acontece em meio a THF, que é o tetrahidrofurano. O que acontece aqui na realidade é a função é remover essa outra espécie daqui, ok? Ou seja, a gente tem a oximercuração seguido da desmercuração. Então, nessa segunda etapa, nós vamos ter a remoção dessa espécie aqui, que está combinada com o mercúrio, e em contrapartida, nós vamos ter a adição de um átomo de hidrogênio aqui, proveniente do meio reacional, de um H+. E com isso, nós temos a formação de um álcool, tá? Então, é um processo também, né? Utilizando acetato de mercúrio e água, é possível produzir um álcool a partir de um alceno, tá bom? Aqui eu coloquei o mecanismo um pouquinho mais detalhado, que nós vamos ver a oximercuração do 3,3 dimetil-1-buteno, tá bom? Então, qual é a primeira etapa que nós temos no sistema? Aqui, pessoal, eu representei o acetato de mercúrio com esse símbolo, tá? Ao invés de colocar a cadeia orgânica, é o símbolo correto, tá bom? Para a representação do íon acetato, tá? Então, eu tenho acetato de mercúrio. E esse acetato de mercúrio, ele se ioniza, formando essa espécie Hg acetato mais e o íon acetato com a carga negativa, tá bom? Então, a primeira etapa é a ionização do acetato.
Esse acetato que ficou negativo, na realidade, ele é protonado no meio por conta de um H+ proveniente da água. O que que acontece aqui? Esse acetato combinado ao mercúrio, que apresenta uma carga positiva, ele é atraído pela ligação pi, e aí nós temos a ruptura da ligação pi e a adição desse grupo na estrutura carbônica, tudo bem? E aonde que esse grupo ele vai adicionar? De modo a formar o carbocátion mais estável. Então, poderia formar um carbocátion. Se ele entrar no carbono 1, formaria um carbocátion secundário. Se ele entrar no carbono 2, formaria um carbocátion primário. Então, o carbocátion mais estável é o secundário. Portanto, esse grupo vai entrar no carbono 1. Se nós fôssemos considerar a regra de Markovnikov, é uma espécie positiva, então tem o mesmo comportamento do hidrogênio. Ele vai entrar no carbono mais hidrogenado, tá bom? Então, aqui nós temos, né, a concretização dessa segunda etapa, que é a formação do carbocátion, tá? E aí, em seguida, o que que acontece, né? Uma segunda molécula de água vai ser atraída para essa carga positiva aqui do carbocátion. E aí, nós temos a formação desse intermediário aqui, certo? Nós temos a formação desse intermediário, tá? Com o carbono atraindo essa molécula de água, tá? E em seguida, o que que vai acontecer aqui na realidade? Um hidrogênio dessa molécula de água vai ser expelido. E aí, nós vamos ter a produção do grupo OH aqui nessa estrutura, ok? E aí, esse hidrogênio, ele vai ser transferido para uma outra molécula de água aqui, por exemplo, tá? E aí, nós temos a formação desse composto aqui, que contém mercúrio, tá? Então, essas seriam as etapas envolvidas na oxmercuração, tá bom? E aí, mas eu quero produzir o álcool. Se eu quero produzir o álcool, eu tenho que realizar o processo em seguida de desmercuração. E o que que seria a desmercuração? Remover esse grupo aqui, ó, tá? E aí, esse grupo, a remoção desse grupo, se vocês observarem aqui no anterior, né? Ela ocorre aqui numa outra etapa reacional, ok? No qual a gente vai reagir com essa segunda espécie que está representada aqui. E aí, nós temos a adição de um hidrogênio nessa estrutura, uma troca, né? Nós temos a remoção dessa estrutura, adição aqui do hidrogênio e a liberação de mercúrio e acetato aqui no final. Então, se o objetivo é produzir o álcool, ok? Essa etapa de desmercuração, tá? Ela é mais viável, ok? Para reações, pessoal, de alcenos de cadeias pequenas para produzir álcoois, né, com cadeias menores, a hidratação em meio ácido funciona muito bem, acaba sendo muito mais viável do que realizar esse método aqui com o mercúrio, tá bom?